Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui do site GFX Total. Meu nome é Daniel Caspar e hoje eu quero continuar o assunto aqui com você sobre a criação da lata de tinta 3D, onde nós paramos na parte do mapeamento e da máscara. Vocês se recordam que nós criamos primeiramente a parte da modelagem, depois nós criamos o mapeamento e finalmente criamos a máscara separada na última videoaula. Através dessa máscara, nós vamos criar agora os materiais e vamos separar os materiais do metal e o material da tinta. Então, primeiramente aqui, para a gente poder começar a falar sobre materiais, nós temos que configurar a nossa cena de renderização. Então, eu vou criar aqui um estúdio básico, vou criar através de um plane simples. Vamos arrastar aqui e criar um plane na base. Vou converter esse plane como editable poly. Selecionamos a edge aqui do fundo, pressionamos o botão Shift e subimos aqui na direção Z. E finalmente eu vou chanfrar essa última edge aqui para a gente poder fazer um canto arredondado. Então, chanfrando a edge e adicionando segmentos, nós temos esse canto arredondado aqui no final. Finalmente eu vou deixar a lata bem aqui posicionada sobre o plane, vou deixar bem acima do plane. E eu vou criar dois materiais base. Então, vou criar aqui o primeiro material. Para poder criar o material, é importante salientar que nós devemos ativar o renderizador que nós vamos utilizar. No caso, eu vou utilizar o renderizador V-Ray, mas você pode utilizar qualquer renderizador. Vou deixar aqui o V-Ray Next. E uma vez ativado o nosso renderizador, eu tenho acesso aos materiais. O primeiro material do V-Ray, eu vou colocar o nome nele de piso. Então, colocamos aqui o material número 28. Vou colocar piso somente. Vou reduzir aqui também a área dele. E vou criar uma cópia desse material. Vou colocar o nome nessa cópia de lata. Então, colocamos aqui somente lata, ou pode ser lata de tinta, para saber que vai ser um material geral. E assim nós temos os dois materiais base. Vamos carregar aqui os primeiros materiais, então. Vou colocar o piso primeiro, depois a lata de tinta. Nessa lata de tinta aqui, eu vou começar já criando uma composição, já que eu quero criar um material de metal e um material de tinta. Então, vamos criar aqui um composite. Vamos vir aqui abaixo nos maps do tipo General. Vamos carregar aqui um composite. Dentro desse composite, eu vou clicar duas vezes e vou criar um novo layer. E a esses layers aqui, eu vou definir as cores do nosso material. Então, no material da tinta, eu quero um material vermelho. Veja que já vai criar um color correction aqui para a gente vermelho. E no outro material, que seria esse material aqui da lata, eu vou criar um color correct cinza. Vamos deixar aqui um cinza num tom mediano. E assim nós temos os dois materiais. Com esses dois materiais já configurados, eu vou adicioná-los aqui no diffuse do nosso material do V-Ray, diffuse map, e vamos visualizar o diffuse aqui na lata. Observem que não acontece nada quando eu visualizo aqui, a lata ela fica totalmente na mesma cor. Vou tirar aqui, acabei adicionando ao piso, agora sim, e vejo que a lata ela continua aqui na coloração vermelha. Para isso, nós temos que usar a máscara que criamos na aula anterior. Vamos lá na nossa pasta dos UVs, mapeamento UVs. Vou carregar a máscara que nós criamos na aula anterior, vou deixá-la aqui no meio, e vou adicionar essa máscara ao layer 2 aqui. Então, adicionamos ao layer 2 e observem que agora nós temos a máscara aplicada aqui ao nosso composite. Com isso, eu tenho a separação aqui da parte vermelha e da parte cinza. A renderização, como vocês viram, ela não vai funcionar nesse momento, porque nós não adicionamos luzes ainda à nossa cena. Então, vou adicionar uma luz básica aqui. E depois nós configuramos ela. Então, vou adicionar aqui um V-Ray Light. Vou deixá-la aqui acima, só para a gente poder ver os detalhes. E aqui eu volto a visualizar a lata mais uma vez. Lá na V-Ray Light é importante também reduzir o multiplier dela, senão vai ficar muito branco. Vou colocar aqui em 10. Vamos fazer aqui uma nova renderização agora aproximada. E veja que a lata ela aparece para a gente. Essa lata, por enquanto, ela não tem efeito algum. Nós temos somente o efeito liso aqui da coloração do diffuse. Então, vou cancelar essa renderização. Vamos carregar aqui agora no diffuse e vou fechar esses mapas aqui. Por enquanto, nós não precisamos usá-los. Vou deixá-los organizados aqui acima. E vamos voltar lá no nosso V-Ray MTL. Então, aqui no V-Ray MTL, eu vou tirar esse diffuse map. Vamos deixá-lo aqui no cantinho por enquanto. Vamos abrir aqui o material do V-Ray MTL. E eu vou ativar aqui o reflexo. Vou deixar o reflexo mais intenso. E também vamos ativar aqui o Metalness, que seria o efeito metálico no material. Além desse efeito, eu também vou ativar aqui o Gloss. Vamos colocar em 0,85.
Veja que vai aparecer esse efeito aqui no nosso metal. Renderizamos mais uma vez e temos o efeito da lata aqui com efeito metálico. Vou cancelar essa renderização, sempre cancelando, não preciso esperar finalizar, porque eu perco muito tempo aguardando a finalização, só preciso ver os detalhes básicos mesmo. E agora eu vou voltar aqui no nosso environment. Observem que a nossa imagem renderizada, ela não possui ambientação, mas eu quero um ambiente aqui que não seja preto. Então nós vamos colocar aqui uma nova imagem dentro do nosso editor de materiais. Vamos vir aqui na pasta, lata de tinta. Temos aqui as texturas extras e temos uma imagem HDR do tipo kitchen, que seria uma cozinha. Então vou colocar aqui do lado a cozinha. Vamos ligar aqui juntamente no nosso environment. Então ligamos aqui no environment do material. Observe que já melhorou. Agora eu vou ativar aqui dentro do nosso bitmap, clicando duas vezes sobre ele. Eu vou clicar aqui em environments, o tipo de coordenada. E o mapping vamos colocar como spherical environments. E assim vocês vão perceber que já mudou aqui o efeito. Agora eu posso mais uma vez renderizar essa lata e veja que o efeito do metal, ele já está bem aparente aqui para a gente. Claro que depois nós vamos adicionar os efeitos de ranhuras, de marcas de dedo, porém esse aqui é o efeito base, o efeito inicial para a gente poder começar a renderizar. Próximo passo, então, como eu falei para vocês, é separar a parte do metal e da tinta. Então agora nós temos que criar o material da tinta. Vamos colocar novamente aqui o nosso diffuse. Veja que o diffuse ele separa os dois materiais. Vamos ver aqui na renderização que eu tenho aqui os dois materiais separados, pelo menos a cor. Mas o tom metálico ele está aplicado aos dois objetos, tanto a tinta quanto a lata. Mas eu quero o tom metálico somente na lata, não na tinta. Então nós vamos adicionar aquela mesma máscara que nós criamos, a máscara inclusive está aqui do lado. Eu vou adicionar essa máscara lá no Metalless, que seria o efeito metálico da tinta. Então adicionamos aqui a máscara, vamos ver como que está ficando. Vou reduzir aqui um pouquinho. E observem que agora, com essa máscara, o tom metálico foi adicionado somente à tinta, não à parte do metal. Então tenho que inverter essa máscara aqui. Vamos usar para isso um output, uma saída aqui no caso. Esse output aqui, vamos clicar duas vezes nele e eu vou colocar um invert aqui para poder inverter a saída. E aqui na inversão da saída, ele vai inverter o efeito para a gente também. O material final, vocês vão ver aí que já vai ficar melhor. Então agora eu tenho um efeito metálico na lata. Voltando aqui a falar na tinta, nós temos que adicionar aquele efeito de sobreposição, de elevação. Então para isso eu vou vir lá no Photoshop, vou acessar o Photoshop mais uma vez. Vamos pegar aquele arquivo que nós criamos na aula anterior. Então salvei ele aqui do mapeamento UV, que seria o Maps. E nesse arquivo eu vou duplicar ele aqui, vou clicar duas vezes sobre o retângulo. Vamos adicionar um estilo do tipo Stroke. Esse Stroke eu vou deixar numa coloração diferente só para vocês verem o que que está acontecendo. Então veja que o Stroke ele cria essa linha. Eu vou colocar essa linha na posição interna, ela vai ser projetada para dentro. O tipo dessa linha será o tipo gradiente. E esse gradiente eu vou colocar no estilo Shape Burst, e assim ele vai fazer esse efeito aqui que vocês estão vendo. Vamos reduzir aqui através do size, deixar um valor menor. Vou reduzir aqui também a escala do tom da coloração. Vamos fazer um zoom aqui na ponta. E observem que agora nós vamos fazer o efeito de displacement usando esse mesmo recurso aqui que vocês viram. Um último detalhe aqui é que essa borda aqui ela deve sair. Então eu vou duplicar essa imagem primeiro. Dupliquei, vou apagar o layer abaixo aqui, vou ocultar primeiramente. Vamos aumentar o tamanho desse documento através do atalho Ctrl Alt I e assim eu vou colocar uma resolução de 300 dpi. Isso vai pesar um pouquinho mais, mas na hora de usar o displacement a resolução vai ficar muito melhor. Como vocês podem ver aí, demora para poder pixelizar a imagem. E agora sim, eu vou converter esse layer aqui como um Smart Object. Então convertemos o layer. E agora eu vou aplicar um gradiente dentro de uma máscara aqui. Primeiro eu adiciono a máscara ao layer e depois eu aplico um gradiente aqui pressionando o botão Shift. Veja que o gradiente ele não está na posição que eu quero, então vou inverter agora, vou jogar para cima. E esse gradiente aqui já ficou melhor. Então vou fazer aqui um gradiente. Perfeito. Vamos salvar essa imagem aqui como Displace. E vou salvar no formato PNG, que seria uma resolução melhor. Então salvamos aqui como Bitmap PNG. Dentro da pasta mapeamento UVs, salvei. Vamos carregar esse mapeamento agora. Então vou abrir o Max
e vamos arrastar esse mapeamento para dentro aqui do editor de materiais. E eu vou ligar esse displacement lá no nosso menu displacement. Então vamos ver aqui primeiramente o material, para vocês verem o que que vai acontecer agora. Vou deixar o material aqui do lado. Vou ligar o displacement aqui. Então vamos ligar diretamente no displacement. E veja que o material ele vai sofrer essa alteração aqui, como vocês podem ver, já vai ficar bem deformado. Então vou voltar aqui no nosso V-Ray MTL, vamos em Maps, e aqui eu vou reduzir esse displacement. Vou colocar aqui em 5 ou 3, vou colocar valores menores e vamos fazer aqui um teste de renderização. Então vamos fazer aqui um render. Nesse render vocês já vão perceber que a tinta ela tem esse efeito de sobreposição agora, ele vai ficar um pouquinho maior. Vou fazer um zoom mais aproximado aqui. E aqui já temos o efeito da tinta sobre a parte da lata ou sobre a parte do metal. Voltando aqui nos nossos bitmaps, vou cancelar essa renderização primeiro. Vou clicar duas vezes sobre o bitmap do displacement e vou tirar o blur aqui. Vou deixar em 0,01. Vamos aqui em coordinates, em blur, vou deixar em 0,01. Nesse outro bitmap, eu também vou fazer o mesmo procedimento, 0,01. Fazemos aqui uma nova renderização. Isso aqui vai aumentar um pouco mais o efeito do displacement. Nesse efeito do displacement, eu ainda acho que está um pouco alto. Então vou reduzir aqui o valor. Vamos colocar o displacement em 4. E aqui vai ficar um pouco mais sutil esse efeito da elevação aqui da tinta. Ok. Próximo passo então é configurar aqui os materiais para que eles tenham os detalhes, aqueles detalhes que nós vimos lá na nossa imagem de apresentação. Inclusive eu postei para vocês uma imagem lá no Facebook. Para quem não conhece, nós temos a nossa rede social e lá eu sempre posto para vocês o resultado dessas aulas. Então, para a gente poder fazer os efeitos que eu mostrei lá para vocês, que são as marcas, as ranhuras, as marcas de dedo, nós vamos utilizar o Bump. Então, vamos abrir o nosso editor de materiais. Vou criar aqui um novo material para essa lata de tinta. Vamos adicionar até esse V-Ray MTL aqui, lata de tinta mesmo, tá? Depois nós vamos voltar aqui para o padrão. Inclusive, nós estamos utilizando aqui o piso, né? Mas tudo bem. Então, aqui nesse V-Ray MTL, já adicionei a lata de tinta. Vamos carregar mais dois efeitos aqui, ou dois bitmaps. Vamos para isso acessar a pasta texturas extras. Nós temos aqui marcas de dedos. Vamos ver de pertinho para ver como que está. E temos também uma textura de scratches, que seriam arranhões. Então vamos pegar essas duas imagens, vou carregar aqui dentro do documento. Pegar aqui as marcas de dedo também. Vou criar uma composição. Então pegamos aqui o composite. E a esse composite eu vou adicionar esses arranhões ao layer 1 e vou adicionar esses scratches aqui a um novo layer. Então vamos criar aqui dentro do composite um novo layer. Agora eu vou juntar aqui ao layer 2. Vamos ver o efeito final aqui, como que está ficando. Vou aumentar aqui o tamanho para vocês verem. E nesse composite aqui eu vou colocar do tipo multiplier, ou seja, nós vamos fundir as duas imagens aqui através do blend mode. Vamos colocar aqui então como multiply. E veja que os arranhões vão aparecer e as marcas de dedo também. Agora nós vamos pegar essa imagem e vamos criar uma máscara para ela. Então vou pegar aqui essa máscara, vou colocar nessa máscara aqui. Inclusive vou pegar uma cópia dela, vai ficar mais fácil aqui. Vamos pegar essa cópia e vamos desligar ela do nosso canal. Aqui seria um output, né? Eu estou pegando aqui a saída, mas na verdade nós precisamos pegar o bitmap. Eu vou ligar essa máscara aqui diretamente. Vamos colocar aqui primeiro, depois vamos colocar no outro layer mask e observe que a máscara ela aconteceu. Só que eu tenho que inverter essa máscara porque a posição dela aqui está errada. As marcas de dedo vão aparecer na tinta se eu deixar dessa forma. Então vamos adicionar um novo output, uma nova saída, ou eu, como eu falei para vocês agora, nós podemos utilizar esse mesmo output aqui, essa mesma saída que já está invertida. Então, vou pegar essa saída aqui, vamos pegar essa outra saída também. E observem que ela já está com a inversão aplicada. Vamos ver de pertinho aqui. Temos as marcas de dedos e os arranhões também. Perfeito. Essas marcas de dedos eu já sei que elas estão muito grandes, mas eu vou fazer um teste aqui para vocês verem em tempo real. Então eu já vou adicionar aqui ao Bump, o Bump Map, e vamos fazer uma nova renderização aqui da lata de tinta. Vamos para isso. Adicionar o material novamente à lata de tinta. Vamos ver como que vai ficar aqui com o material adicionado. Fazemos uma nova renderização.
e veja que os arranhões e as marcas de dedos vão ficar muito grandes. Então temos que reduzir aqui o tamanho tanto das marcas quanto dos arranhões. Então vou cancelar aqui essa renderização. Vamos voltar aqui nas imagens, nos bitmaps. Eu vou colocar o tiling aqui dessa imagem, que seria os arranhões. Vou colocar o tiling em 2. E nas marcas de dedo, vou colocar o tiling em 5. Então clicamos duas vezes aqui na marca de dedo, colocamos 5 e fazemos uma nova renderização. Com essa nova renderização já ficou melhor, as marcas já estão bem menores, só que eu percebo que o efeito ainda está muito grosseiro. Então vamos voltar lá no material base. Vamos para isso clicar aqui no material V-Ray MTL. Vamos navegar até o menu Maps. Eu vou reduzir o bump aqui para 10. Então vou colocar aqui em 10. Vamos fazer uma nova renderização e vejo que já melhorou. Nesse tom aqui do metal da lata, eu também acho que ele está muito escuro. Então vou voltar na tonalidade da lata através do Color Correction. Vamos colocar aqui uma coloração mais clara. Renderizamos mais uma vez e agora o tom ele fica mais cromado, mais metálico, assim por dizer. Agora eu estou observando aqui uns detalhes, eu não sei se é, mas eu vou confirmar aqui agora. Mas eu acho que o bump ele está se aplicando aqui sobre a tinta. Vou fazer uma renderização de perto só para ter certeza, mas aparentemente sim, tá? O V-Ray ele tem uma característica que só aceita materiais dele mesmo, ele não aceita materiais do Max, por exemplo. Ele até aceita, mas ele não renderiza de forma fisicamente correta. Então o ideal aqui no caso é a gente fazer uma saída aqui com o material do V-Ray dentro desse bump. Então vamos acionar aqui um material específico do V-Ray, que seria o V-Ray Bump. Então vamos aqui no painel lateral, vamos procurar os materiais do V-Ray. E eu tenho aqui um material V-Ray Color to Bump. Então vamos adicionar aqui nessa linha uma saída de V-Ray Color to Bump. Vamos ver como que vai ficar agora. Não sei se vai dar para ver no vídeo aí exatamente, mas agora sumiu os efeitos aqui de ranhura que tinha sobre essa tinta. Então aqui eu acredito que já ficou um pouquinho melhor. E agora é só ajustar os efeitos. Como nós já vimos, é só adicionar as máscaras e ligando os materiais, fazendo as ligações e os efeitos. E assim aos poucos nós vamos atingindo aqui o nosso objetivo, que é criar um material único que contenha efeitos diferenciados. No caso, nós estamos trabalhando com o efeito da tinta e também o efeito do metal, o efeito metálico. Falando aqui sobre a tinta, eu gostaria de mudar um pouquinho o efeito do reflexo dela. Eu gostaria de controlar, na verdade, esse reflexo. Então vou adicionar aqui mais uma vez esse mesmo bitmap. Vamos pegar aqui a linha dele, vamos ligar lá no reflexo. Observe que ao ligar a linha lá no reflexo, nós acabamos adicionando aqui o reflexo ao metal. Ou inclusive vou aumentar aqui o material para a gente poder ver. Vamos aumentar aqui o slot. Ops. Agora dá para a gente poder ver um pouquinho melhor. E observem que a tinta ela recebeu o gloss, mas eu não quero que ela receba esse gloss. Eu quero que ela fique limpa, totalmente lisa. Então vamos clicar aqui sobre o material da tinta. Vamos ver aqui que o reflexo já está com o mapa. Temos inclusive o um mapa aqui do reflexo. Nesse mapa, eu estou definindo o reflexo em 100% na cor do metal e em 0% na cor da tinta. Eu vou fazer aqui o seguinte, vou mudar esse reflexo aqui para gloss. Vamos fazer aqui um swap para poder mudar a posição. E vejam que o gloss, ele vai alterar muito a superfície do metal, mas não vai alterar a superfície da tinta. Então para isso eu vou vir aqui, vou adicionar mais um mapa dentro aqui do gloss, Reflect Gloss. Ele está vindo aqui dessa linha, está vindo desse ponto aqui. Então vou adicionar um novo output aqui nessa linha. Vamos pegar um output para isso. Perfeito. Nesse output aqui, vou clicar duas vezes para poder editar os parâmetros dele. E eu vou ajustar esse output aqui através do RGB Offset. Então vamos aumentar o valor do RGB e observe que o preto, a cor escura, vai fundindo com a branca. Então vamos ter esse efeito aqui. Isso aqui lá no nosso material, para vocês verem de perto, nós vamos fazer aqui uma alteração que vai mudar o material. Então vejo que o material, conforme eu vou aumentando o valor ou reduzindo, nós vamos mudando o material aqui também. Então dá para a gente poder ver melhor aqui até através da janelinha. Vamos aumentar aqui então, ou reduzir, né?
até dar um efeito metálico aqui bem interessante à superfície da lata. Então temos esse efeito aqui, eu vou deixar o RGB offset em 0,85. O RGB level também vai fazer uma fusão aqui diferente, então nós podemos testar, na verdade, esses valores. Vou deixar aqui do jeito que está. Aqui também vou deixar em 1. Ok. Podemos sair aqui do editor de materiais. Vamos ver como que está ficando a renderização aqui da nossa lata. Com essa renderização, o que eu percebo aqui é que nós temos que trabalhar na posição. Então eu vejo que nessa posição aqui não está legal, mas se eu modificar aqui a câmera, talvez fique melhor o efeito da lata. Outro detalhe que eu quero adicionar com vocês aqui é a nossa imagem. Vocês se recordam que nós vimos numa pastinha aqui que havia uma logo aqui do nosso site, que é a logo do GFX Total. Eu criei essa logo e também a nossa máscara dessa logo juntamente aqui sobre a área da textura, sobre a área do mapeamento. Então vamos ver aqui dentro do mapeamento UVs, e eu criei a logo justamente nessa área aqui, só para vocês entenderem melhor, tá? Então nós vamos pegar essa logo, vamos arrastar lá para dentro do editor de materiais, vamos abrir aqui o editor para isso. Vamos colocar a logo aqui também. Cadê a pastinha da logo? Está aqui. Vou arrastar a logo, vou arrastar também a máscara dessa logo. Perfeito. Essa logo eu quero adicionar ela na aba de cor, aqui no Composite. Então vamos ver aqui que nós temos duas composições. Vamos clicar duas vezes sobre o Composite. Vou adicionar um novo layer. A esse novo layer vou adicionar o bitmap, que seria a nossa logo. Vamos deixar aqui aberto do lado para vocês verem. Aqui tá bom. Então vou adicionar primeiramente a cor da logo dentro do layer 3. Já vai fazer esse efeito aqui pra gente. Depois vou adicionar a máscara da logo e vai mascarar a logo aqui pra gente. A tinta, ela está escorrendo por trás da logo, mas eu quero que ela escorra por cima da logo. Fisicamente correto seria assim também. Então nós vamos criar mais uma composição porque eu quero alterar essa máscara aqui. Eu quero fazer com que ela tenha falhas sobrepondo aqui na parte da tinta. Então vamos criar aqui mais uma composição. Vamos arrastar aqui a composição para cima dessa linha. Nessa composição vou deixar aqui como o layer mask ou layer 1, tanto faz nesse momento. Vou deixar aqui com o layer 1 mesmo, só para a gente poder perceber. Vou pegar essa máscara aqui novamente. Observe que eu vou pegar a mesma máscara e vou colocar aqui acima. E quando nós aproximarmos, nós temos esse efeito aqui da nossa logo. Inclusive aqui na nossa cena nós percebemos que a logo agora está oculta. Só que eu ainda quero inverter esse efeito. Então vou adicionar mais um output. Vamos lá no output, adicionamos essa linha. E nesse output eu vou inverter a posição dele. E vejo que agora a logo ela vai aparecer aqui abaixo da tinta. Só para finalizar aqui com chave de ouro, eu quero mostrar para vocês que nós temos um objeto dinâmico, tanto na parte do mapeamento, quando nós criamos aquela máscara, quanto na parte de cores. Vocês podem criar várias cópias dessa lata e criar materiais diferentes. Então eu vou criar aqui, por exemplo, uma cópia. A essa cópia eu vou criar um material cópia também. Então vamos organizar esses materiais aqui primeiro. Vamos copiar esse material agora. Então para isso eu pressiono o botão Shift aqui e arrasto. Veja que ele vai copiar toda a sequência do material. E nesse segundo material aqui, que seria um material diferente, no caso que ele está como material 31, eu vou adicionar a segunda lata. Então vou adicionar aqui a essa segunda lata. Vejam que ele não vai aparecer, então ativamos aqui para já aparecer. E na coloração aqui, vou colocar o tom de vermelho, vou colocar um verde. E vejo que já mudou aqui a cor da tinta. O mesmo se aplica aqui à cor da lata, que seria a cor base. Então clicamos duas vezes, vou mudar a cor base da lata para um vermelho metálico. E agora fazemos mais uma renderização. Vejo que as duas latas, elas vão aparecer aqui com a tinta na parte interna e também essa sujeira aqui do lado de fora. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula. Se você não for inscrito no nosso canal, se inscreva para dar uma força para a gente aí e também incentivar a criação de novos conteúdos. Espero que vocês tenham gostado de mais essa videoaula. Eu deixo um grande abraço a todos e aguardo vocês no próximo encontro aqui do site GFX Total.